Muito bem, amigos do canal, falando da bagaceira, hoje ó, mostrar para vocês aqui de novo outra fruta nativa, dessa vez um pitomba. Aí parece uma cajá, mas é pitomba, outra fruta nativa deliciosa. Saboia aqui para vocês verem. Isso aqui tá estragando. Pegar aqui uma boa. Maravilha. O suco dessa fruta é gostosíssimo. Delícia. O suco dela é muito gostoso. Dela não se estraga nada. Aqui os porcos comem, os animais comem a casca, comem esse caroço, come tudo. Uma delícia. Ela é uma fruta, né, que não existe muito pé delas, né? Muito pé de árvore assim, tem. São poucos, mas ela dá sempre no período de chuva. Como aqui no Ceará, nosso período de chuva é de. Delícia, delícia. Meus amigos do canal, eu vou longe atrás dessa fruta aqui, ó. Ela é muito boa mesmo, doce. O suco é maravilhoso. É como nós estamos no período de chuva. O período de chuva aqui é de janeiro a maio ou junho. Nós temos na base de janeiro, fevereiro, março, abril, maio, junho. Entre 5 e 6 meses de período de chuva. Assim que chove, né, chove em janeiro, com poucos dias começa a vir. Aí vem a fruta nativa, né? Vem a guabiraba. Já postei um vídeo aí no canal mostrando. Tem a ubaia, que eu também postei um vídeo aí mostrando. E agora chegou a vez da pitomba, né? E tem vários outros tipos de fruta nativa. Eu vou mostrar tudo para vocês aí no canal. Essa linda e maravilhosa pitomba, deliciosa. Convido vocês a conhecerem, né? A conhecerem, a saborear essa fruta aqui. Maravilhosíssima, chamada de pitomba. Quando eu venho assim pro pé de pitomba, eu como assim umas 30 ou 40 e ainda levo para casa ainda. Fruta nativa, é as maravilhas que o nosso Pai Todo-Poderoso, nosso Deus Jeová, nos dá de presente e de graça para nós na natureza. E os pássaros gostam disso aqui, né? Os animais, como tatu, peba, o jacu, né? Que é um pássaro, é um porco. Tudo, que não se estraga nada. Você vê que aqui no chão não tem uma delas, né? Que passa pouco e come. Aí dá um pause aí agora. Olha aí, meus amigos, ó, como é lindo esse pé de árvore, ó. Lindo, é um pé de árvore grande, maravilhoso mesmo, ó. Um pé de pitomba, meus amigos. Vocês estão vendo ali, lá no fundo, uma serra, né? Então, meus amigos, aquela serra ali, ela tem coisas maravilhosas para me mostrar para vocês aqui no canal, entendeu? E aquela serra maravilhosa ali, ali tem frutas nativas, tem cachoeira. Então a qualquer momento estarei indo, né, lá para aquela serra lá, ó, mostrar para vocês as maravilhas que tem naquela serra. Cachoeira, pássaros, frutas nativas. Tudo isso eu vou mostrar para vocês naquela serra lá maravilhosa. Qualquer dia vocês vão ver vídeo aí no canal, né, Paulão da Bagaceira indo fazer filmagem em cima daquela serra lá. É um pouco complicado para chegar lá no topo dela, né? O cara pega umas 4 horas para chegar lá em cima. Mas vou filmar tanto, vou filmar a subida com umas coisas maravilhosas que tem naquela serra. Então, meus amigos, se inscreva no canal, dê aquele like e aguarde que vai ter mais vídeos sobre as coisas belíssimas da natureza.